Plágio é crime. Tem certeza que é assim? Tem assim. Ai. Foi primeira vez fazendo isso, slime. Errei. Espero que a Rosalisa gostem disso, porque essa cena é meio que... Precisamos de cola. Um patinho. Cola. A sua cola é diferente da minha, então... Fiquei com inveja. Tá. Depois disso, o que nós precisamos? Me esqueci. E agora? Bom, podemos ver que a cola, acho que ela vai primeiro. Depois disso ela vem com corante. Pode ser, vai, vamos colocar. Abrir aqui. E agora? Tá, vamos virar. Ah, explodiu. Parece que... o que tá acontecendo aqui? Nossa. Tá, a cola está descendo. Estranho, né? Bom, então aqui nós veremos que ela derramou basicamente quase toda a cola pra fora. E agora tô batendo nela por motivos. Bom. Agora que já foi a cola, nós colocaremos um pouquinho de corante. Eu que faço agora. Tá. E agora? Jogar isso aqui fora. Nossa cola de lixo. Vou jogar na princesa. Tá, isso é uma sacolinha que vem com alguma coisa dentro. E não sei bem o que é, né? Mas acho que é ativador. Pra colocar aqui. Nossa, mano, eu não sabia. Tô ficando de outra coisa. A colher caiu. Vou tentar puxar ela aqui. Ei. Tinha caído aqui, né? Vamos ver. Joga aqui. Vai pro lixo. Foi embora. A cola grudenta. Ó. Pera aí, já volto. Vou lá buscar um copo de água. Tá. Ai. Gente, isso daqui é muito grudento. Vocês não imaginam o quanto. Olha isso. Gente do céu. Tá. Ó, cachorrinho. Ó. Vem aqui. Tá. Fofinho. Vem. Tenho que gravar o vídeo ainda. Mas eu desisti. Tá. Fica ali. Não é pra vir aqui. Vem! A cola vai esfriar. Então, voltei. Água boa. Já trouxe? Acho que é comida. Vamos ver aqui. Temos esse daqui. Bicarbonato de sódio. E vamos colocar. Derrama. Isso. Agora mexe. Espero que isso dê certo, hein? Esse bicarbonato de sódio aí foi meio caro, né? Bicarbonato de sódio, bicarbonato em todas as feiras, viu? Tem que ir lá buscar uma vez. Fazer 3 slime. Não sei não. Olha o paninho aí, parece sujo. Tá, limpa minha mão. Aqui temos limpeza total. Agora eu mexo. Tá. Vamos lá. A cola tá meio estranha, né? Ativador. Colocamos no potinho. E agora eu vou continuar mexendo enquanto você coloca aqui, ó. Beleza, Diesel? Vamos ver. Menina, que difícil. Cansei, tô até suando. Ei, cheiro ruim. Tá. Bicarbonato não. Ativador. Mexendo. Vai mexendo que isso daí já forma. Espero que isso dê muito certo. Verdade, também tô querendo brincar.
Rose e Lisa saíram. Agora vamos fazer bagunça. Bom, esperaremos que não. Que logo, logo elas estejam aí para ver nosso novo brinquedinho chamado slime. Gente, isso daqui é tão difícil. Isso daqui tem aviso. Desmancha a pele. Vira um grave poderoso. Bom, vejamos. Gente, a cara tá diferente. Tá gravando? Ué, o que tá acontecendo aqui? Ela leu agora que esse negócio é perigoso. Tá bom, vamos colocar esse treco aqui. Ai. Agora vamos mexer. Vamos lá. Gente, eu tô achando muito que eu tô saindo. Tá, vamos mexer aqui. Olha, gente, a textura disso continua na textura de cola. Bom, gente, meu olho tá muito estragado. Tá, então nós sabemos que é estragado, que menos tá. Não. Vou colocar meu pé aqui. Ei, olha a textura disso. Isso daqui é chazinho de camomila. Parece que a gente vai ter que muito mesmo treinar. Vamos ver aqui. Vamos ver. Tá. Continuar mexendo. Jenny, acho que não tá gravando isso. Coloca um pouco mais. Vai adiantar. Gente. Deu! Vai afogar, coitada. Olha, gente. Hoje parece que a Jenny transformou nosso slime com textura de cola em uma pedra com textura de cola. Vai mexendo. Tem que mexer no instante, senão fica ruim. Fica ruim. Mentira, que eu não sabia disso. Será que eu não sabia, não? Ó, aqui tem outro potinho. Coloca aí. Dê no celular com a receita pro próximo vídeo. Gente do